Voltamos com a notícia de frente desta sexta-feira, 13, e estamos próximo ao dia 15, dia das eleições. Sexta-feira, agora... 13, sorte que nós não estamos em Las Vegas, né? Que é a Sin City, cidade do pecado. É. Sexta-feira, 13, tem uma série de regras, viu, Paulo? Tem? Tem. Tá vendo que o treino é tão... tem alguma coisa aí, viu, Paulo? Se você repensava... Não, mas... Antes de entrar aí na questão dos e-mails, você sabia, só rapidão fazer um registro aqui, que eu andei, não foi agora, mas eu andei outro tempo vendo sobre isso, de onde que surgiu, né? E tem uma explicação, uma das explicações é que tem a ver com o cristianismo, por conta da sexta-feira, quando Jesus Cristo foi morto, né? E também com a Santa Ceia, que eram... 13 pessoas, contando com Jesus, né? 12 apóstolos, mais ele. Uhum. Em função de aquele dia ser o dia que ele foi crucificado, ficou aí também uma das explicações de que dali nasceu aí essa tese aí da sexta-feira 13, ou sexta-feira negativa. Obrigada. E olha, muita gente se solidarizando aqui com a história da Patrícia, né? Dizendo que também tem uma filha de 15 anos, pôde fazer a festa e sabe o que, que isso significa. Mas vamos esperar essa justiça, gente. A esperança é a última que morre. E agora a gente vai aqui com o repórter Oliveira Júnior, ao vivo, que está lá no Tribunal Regional Eleitoral e vai falar com o chefe da seção de orientação e apoio às zonas eleitorais do Tribunal Regional Eleitoral de Mato Grosso. Oliveira Júnior, vamos lá então. Já tem muita mensagem. Primeiro, claro, vou dar bom dia aí também ao chefe de seção de orientação, apoio às zonas eleitorais e também o nosso muito obrigado a você, Oliveira, e a equipe por estar trazendo a informação para o eleitor neste momento importante, momento da democracia. Ok, Nayara, estamos ao vivo aqui na sede do Tribunal Regional Eleitoral, ao lado do Ailton Lopes, que é o chefe de seção de orientação do Tribunal Regional Eleitoral. E nós vamos conversar com ele nesta entrevista sobre as dúvidas que os eleitores têm, né? Muitas pessoas estão perdidas, literalmente, né, Ailton, com relação às mudanças, à pandemia, se vai impedir, como é que ele vai fazer para votar. E vamos começar falando, Ailton, exatamente sobre essa questão. A primeira orientação do TRE é que quem foi contaminado, né, quem teve o coronavírus, a Covid-19, a partir de 1º de novembro, não poderá votar no dia 15. Como é que o TRE vai saber se o eleitor que está chegando no local de votação teve a doença ou não? Bom dia. Bom dia, Oliveira. Bom dia a todos. Nós orientamos e sugerimos aos eleitores que se tem algum sintoma, né, se apresenta algum sintoma característico da Covid, que ele não vá votar. Nós disponibilizamos o aplicativo e-título, que o eleitor pode baixar e durante 60 dias após as eleições ele pode justificar, né, acrescentando e anexando os documentos necessários, como atestado médico, para justificar a sua ausência. E no caso de um eleitor que seja assintomático, não tem como o TRE saber, né? Porque nem ele sabe que está contaminado. Exato, por isso as precauções. Nós estamos cumprindo protocolos extremamente rigorosos, né? Todos os mesários, mais de 26 mil mesários, estarão utilizando EPIs, né? Os face shields, que são máscaras de acrílico, álcool em gel na sessão. Por isso nós pedimos também aos eleitores que levem as suas próprias canetas. Claro que nas sessões terão as canetas, mas se o eleitor levar, melhor ainda. Disponibilizamos também um horário especial para os eleitores acima de 60 anos, prioridade, né? Dando prioridade a esses eleitores, não que seja exclusivo a esses eleitores, mas eles terão prioridade na votação. Então, é uma série de medidas que para a gente conter, né? Dar maior segurança aos eleitores e a quem está trabalhando conosco. Com relação a essa prioridade, das 7 da manhã às 10 a prioridade é para os idosos. Não significa dizer que será exclusivamente para eles, né? As outras pessoas, os outros eleitores poderão votar, mas se o idoso chegar no local de votação, a prioridade é dele. Exato, Oliveira. Então, nós não temos como obrigar o eleitor a votar naquela faixa de horário. Contudo, o eleitor que chegar mais cedo nessa faixa de horário, né, de 7 às 10, vai permanecer na fila com distanciamento
entre um eleitor e outro, mas já fique ciente que chegando um eleitor idoso, ele terá prioridade. Ele vai passar na frente como qualquer outra fila de banco, de, enfim, de qualquer outra fila, que o eleitor terá prioridade, principalmente nesse horário. Nós mostramos no início do programa, no primeiro bloco, um vídeo demonstrativo, não sei se foi o TRE que produziu, de como o eleitor deve proceder. E a novidade esse ano é o uso da caneta, apesar do voto não ser mais impresso, mas a caneta será utilizada, o cidadão vai ter que levar a caneta até o local de votação para ele exatamente não ter contato com a caneta de outras pessoas que estarão votando. De preferência, sim, né? Que ele leve a sua caneta para que ele possa assinar o caderno de votação após a votação, né? A rotina e o rito dessa feita, por conta da pandemia, está um pouco modificado. O eleitor vai chegar à sessão, vai mostrar o documento para o mesário, que vai digitar, vai liberar o voto para esse eleitor. Ele vai higienizar a mão antes e após o uso na urna eletrônica e depois ele vai ser dispensado para voltar para casa. Então, todo esse rito já foi treinado, então todos os mesários estão orientados. O e-título, o celular, comumente é proibido o eleitor adentrar ao local de votação portando o telefone celular. Nestas eleições, será permitido devido o e-título? Sim, o eleitor pode baixar e quero lembrar e ressaltar que o eleitor que estiver regular conosco, né? O eleitor que tiver kit com a Justiça Eleitoral e que está apto a votar, ele pode baixar o e-título, que vai constar ali no celular foto. Todos os seus documentos e ele pode mostrar para o mesário, identificando-se via e-título, só que ele vai deixar o celular ali. Não é permitido ele entrar na cabine de votação com o celular, né? Ainda continua essa regra. Ele só vai sendo identificado ali, deixa o celular, vota e depois é liberado, levando consigo o seu celular. Justificativas às pessoas que não poderão votar. Como é que elas devem proceder para fazer essa justificativa, Hilton? No dia da eleição, se ele estiver ausente do seu domicílio eleitoral, reforçamos o uso do aplicativo e-título, porque evita... todas as sessões eleitorais, Oliveira, estão preparadas para receber a justificativa. Mas para até evitar essa aglomeração, o eleitor baixando o e-título, ele pode justificar de casa, por exemplo, né? Lembrando, ele tem que estar ausente do seu domicílio eleitoral. O aplicativo usa a geolocalização do aparelho celular e se ele estiver fora do seu domicílio eleitoral, ele consegue justificar pelo próprio aplicativo. Vale dizer então, por exemplo, Cuiabá, o eleitor é de Cuiabá e não quer ir votar e tenta justificar utilizando o aplicativo de Cuiabá, por ausência, ele não vai conseguir, né? E aquele outro caso que nós citamos no início, em que o eleitor começa a sentir, eventualmente, sintomas característicos da Covid, ele tem 60 dias para justificar perante a Justiça. Vamos à pergunta da nossa colega Nayara Moura, que está lá no estúdio do A Notícia de Frente, ao lado do Paulo Coelho e também do Haroldo. Pois não, Nayara? Oliveira, eu já vou para as mensagens dos nossos telespectadores, porque tem muitas e já que vocês falaram dos idosos, né? Tem muita mensagem a respeito de eu sou acompanhante, voto em outra sessão, mas posso votar nesse horário, então já está respondida essa mensagem. Pode votar, é só preferencial, não é prioridade, é preferencial, tá, gente? É prioridade, na verdade, não é exclusivo, perdão. Aí tem uma outra pergunta aqui, Oliveira. Bom dia. Idoso, menos de 70 anos, se não puder nem justificar, tem o benefício do INSS suspenso, pois já é aposentado? Oliveira. A pergunta do eleitor, que é idoso, tem mais de 70 anos. Se ele não puder votar, não tiver dificuldades, porque nessa idade já não é mais obrigatório, né? Ele está temendo de perder o benefício do INSS. Eu, particularmente, acho que não tem relação nenhuma com isso, principalmente pelo benefício da idade. É isso mesmo, Ailton? Exato. A obrigatoriedade do eleitor votar é entre 18 anos e 70 anos. Acima de 70 anos, não há mais a obrigatoriedade de votar, né? Nós temos que tomar bastante cuidado, Oliveira, com essas fake news que nos assolam, porque notícias como essa podem gerar até uma corrida desnecessária às sessões eleitorais, né? Então, com base nisso, nós afirmamos, o eleitor acima de 70 anos não tem mais a obrigatoriedade de votar, ele também não precisa, por exemplo, nem justificar, Oliveira, caso não esteja no seu domicílio eleitoral, e a faixa etária
obrigatória do voto entre 18 e 70 anos. Não que o eleitor acima de 70 anos não vá votar. Eu mesmo conheço inúmeras histórias de eleitores acima de 70 anos que fazem questão com aquele sentimento cívico de ir votar. Terão prioridade e não terão nenhuma sanção caso não vá votar. Muita gente com dúvida, Ailton, com relação a esse problema que ocorreu por conta do não cadastro na biometria. Tem milhares de eleitores, né, aqui no estado que não poderão votar, né? É um número expressivo, né? Como é que vai se dar isso? Não teremos a biometria esse ano por conta da pandemia, né? Apesar de todo mundo ter feito, todo mundo que eu falo, a maioria, mas esses que não fizeram não poderão votar de forma alguma. Não, Oliveira, foi muito bem lembrado, porque o eleitor, orientamos o eleitor a procurar, a verificar a sua situação eleitoral. Acesse o nosso site tre-mt.jus.br. Lá, logo assim que você abre o site, você tem os serviços ao eleitor, verifica a sua situação. Só em Cuiabá são mais de 115 mil eleitores que estão cancelados. Esses eleitores não poderão votar. Quem não compareceu à biometria não poderão votar. As biometrias, por exemplo, Cuiabá, Várzea Grande, Sinop, Rondonópolis, já terminaram há muito tempo. Rondonópolis, por exemplo, terminou a biometria em 2014. A decisão do ministro foi que houve tempo hábil para esses eleitores procurarem regularizar a situação. Não procuraram. E, infelizmente, mais de 115 mil eleitores em Cuiabá e mais de 52 mil em Várzea Grande não poderão votar porque não fizeram a biometria. Vamos a mais uma pergunta da Nayara, dos nossos telespectadores. Nayara. O telespectador, Oliveira, primeiro uma dúvida aqui. Por que que tem que levar a caneta? Eu já vou fazer outra do telespectador também. Como o eleitor sabe, pode fazer aí para saber onde ele vai votar? Qual que é o colégio eleitoral dele? A pergunta do eleitor é por que da caneta? Nós já falamos, mas vamos repetir o porquê da necessidade. E como ele deve proceder para saber o local de votação? Porque o próprio TSE anunciou, Ailton, que houveram mudanças de muitos locais por conta de medidas de biossegurança, né? Por exemplo, uma escola onde havia uma aglomeração, esse local pode ter mudado e o eleitor pode não ter sido comunicado. Exato. Em relação à caneta, é para dar mais segurança tanto ao eleitor quanto também aos mesários, enfim. Apesar que todo e qualquer equipamento na sessão será bem higienizado, né? Está disponibilizado álcool em gel, álcool comum, para também higienizar todo e qualquer equipamento. Quanto às mudanças de local de votação, vendo eventuais mudanças, o eleitor pode verificar no nosso site a sua situação e o local de votação. E digo mais uma vez, através do aplicativo e-título, no próprio e-título já demonstra o local de votação. Né? E esse local em tempo real. Se houve mudanças, no e-título, no aparelho, vai estar exatamente o local e endereço onde o eleitor deve se dirigir. Né? Baixando o e-título, ele vai evitar aglomeração, porque ele não vai ficar no dia da votação perdido, digamos assim, procurando seu local de votação. Ailton, a mudança do local de apuração, não vai haver aquela aglomeração, concentração de candidatos, correligionários, imprensa, como ocorria todas as eleições no Centro de Eventos Pantanal? Essa apuração foi transferida aqui para a Casa da Democracia. Por isso, inclusive, o trânsito estará interditado em frente ao TRE hoje, aliás, amanhã e domingo. Vai agilizar? Vai contribuir de alguma forma para que seja mais célere, mais rápida essa apuração ou continua a mesma previsão? É a mesma previsão, né? Dessa feita, por conta da pandemia, infelizmente, nós não vamos poder ter aquela estrutura que você já conhece bem. Lá no Centro de Eventos Pantanal, a gente recebia ali que tenha a estrutura física para receber candidatos, a imprensa no geral, apoiadores. Dessa feita, não vai ser possível. E aqui na sede do TRE, não seria possível receber a todos. E mesmo que pudesse, para não gerar aglomeração, nós não poderíamos fazer dessa forma. Então, disponibilizamos aplicativos. O TSE lançou outro aplicativo chamado Resultados. Está nas lojas virtuais, que o eleitor e a imprensa podem acompanhar em tempo real. No nosso canal do YouTube, a eleição de senador, porque nós vamos ter uma eleição, o Mato Grosso é o único estado do país que vai ter uma eleição a mais ainda, né? No YouTube estará sendo transmitido ao vivo
a transmissão, a totalização para senador, e a eleição para municipal também vai ser acompanhada pela internet, pelo canal, pelo site divulga.tse.jus.br, que todas as pessoas poderão acompanhar em tempo real. A Justiça Eleitoral prima por segurança do voto, transparência do voto e a celeridade, se possível, a rapidez. Nayara? Temos mais perguntas aqui. Olha, essa questão da caneta, Oliveira, tem muita gente querendo saber se tem que ser azul mesmo, mas tem uma outra pergunta aqui. A nossa telespectadora é mesária, foi convocada, mas por conta da pandemia não quer ir, mas não comunicou ao TRE. Qual que vai ser a consequência disso? Essa mesária pode ter alguma punição por ter não ter comunicado o TRE? A ausência da mesária é um caso bastante específico, né, Oliveira? Bastante grave, inclusive. Os mesários convocados ou voluntários, caso não tivesse condições de comparecer, deveriam ter pedido a sua dispensa antes e autorizado pelo juiz eleitoral. A ausência do mesário é, digamos assim, muito mais grave que a ausência do eleitor. A multa do eleitor, por exemplo, faltar, é em torno de R$ 3,50. A ausência do mesário inicia-se o mínimo de 10 vezes mais, ou seja, parte de R$ 35,00 até o máximo que o juiz arbitrar. O juiz pode arbitrar tranquilamente, eu já vi casos de juiz arbitrar a pena, a sanção, em R$ 300, R$ 400,00, mas... os dissabores, as sanções de anotação em seu cadastro eleitoral, podendo inclusive ser processado mais rigorosamente. E mesmo ela estando grávida, ela está sujeita a essa sanção? Ela deveria ter pedido, né? Ela deve ainda, há tempo, que ela pedir ao juiz eleitoral a sua dispensa pelos motivos expostos, por ela não estar se sentindo muito bem. Um atestado médico ela pode levar também para o juiz apreciar, e o juiz fundamentalmente vai decidir. O que não pode é ela não comunicar ao juízo e ela simplesmente faltar no dia da eleição. Importante, Ailton, que quando ocorre uma ausência de um mesário, de um presidente, de um dos membros da mesa do local da votação, a Justiça Eleitoral pode chegar à fila e convocar naquele momento a primeira pessoa da fila até chegar a convocar para substituir quem não foi trabalhar. E a pessoa que se recusar, ela pode ter alguma sanção? Então, a palavra de ordem é bom senso, né, Oliveira? Nesses momentos que nós estamos passando, sempre o bom senso é o ideal. Essa regra ainda vale, ou seja, faltando um mesário, o presidente da mesa pode sim convocar alguém da fila para trabalhar ou durante todo o dia ou até a chegada daquele mesário. E as sanções ele vai relatar na ata daquela sessão e o juiz vai decidir posteriormente. Nayara? O Paulo e o Haroldo querem perguntar também, mas eu queria só depois que você tirasse essa dúvida, se a caneta tem que ser azul. Eu falo azul porque parece-me que tem orientação da prefeitura, que o pessoal está me mandando um print de um candidato falando não esqueça a caneta, mas não especifica. Paulo, por favor. Eu quero perguntar aí ao representante do Tribunal Regional Eleitoral, Oliveira, você falou de bom senso, doutor Ayrton, mas aí eu queria que o senhor dissesse o seguinte, o próprio TRE, a Justiça Eleitoral, tem seu orçamento para realizar as eleições, não é? E quando o mesário ele é convocado, ele tem obrigatoriamente que ir e comparecer sob esse prisma aí de ter que ser responsabilizado se não comparecer. Por que que a Justiça Eleitoral não arca com um pagamento que seja mínimo, né, para incentivar esse mesário a ir trabalhar? Afinal de contas, trata-se de um domingo, né? Por que que a Justiça Eleitoral não arca com isso? Além disso, há o fundo eleitoral, o fundo partidário, que ambos somam aí 3 bilhões de reais no caso do país. Por que que a Justiça Eleitoral não arca com essa responsabilidade de pagar? A pergunta dele é exatamente sobre essa questão de incentivar o cidadão a trabalhar para a Justiça Eleitoral no dia da eleição, mas sendo remunerado.
Oliveira, infelizmente nós temos um orçamento extremamente reduzido para fazer a eleição, né? Então, por isso contamos, claro que sabemos que o justo seria isso, né? Se possível, remunerar de uma pecúnia aos mesários. Mas, infelizmente, devido às restrições orçamentárias, até o momento é impossível a gente fazer isso. A gente, inclusive, conta com o apoio da sociedade, com o mesário voluntário, que muitos, um número bastante significativo, eles se voluntariam e, inclusive, a Justiça Eleitoral agradece a muito o trabalho destes, que não seria possível sem eles. A Era está insistindo na questão da caneta. O pessoal está perguntando, é azul ou preta? Tanto faz. Essa caneta será utilizada para assinar o caderno de votação após que o eleitor exerça o seu direito de voto. Então, independe a cor, né? Bom, nós estamos chegando à reta final da entrevista, Nayara, e vamos agora a mais algumas dúvidas aqui. O voto para senador, né, é uma eleição que não estava prevista, uma eleição suplementar. Qual é a orientação do TRE? Então, essa eleição estava prevista para abril, né? Contudo, com a pandemia, ela foi prorrogada e vai ser junto com a eleição municipal. Então, eleitor, tenha na cabeça que ele vai ter que votar na seguinte ordem: primeiro para vereador, depois para prefeito e finalmente para senador. Então é interessante que o eleitor, são 5 números para vereador, 2 números para prefeito e 3 números para senador, são 10 números aí, né? Que ele leve anotado em um papel, uma colinha, para ele lembrar na hora do voto. O que não é permitido, volto a repetir, ele levar o celular para trás da cabine de votação para votar. Mas o papel ele pode levar para lembrar dos votos que ele vai depositar na urna e depois ele é liberado. Então, vereador, prefeito e senador. Ah, eu sei que não é a sua área, Ailton, mas, por exemplo, existem restrições do eleitor. No momento que for votar, ele não pode publicamente expressar o desejo de voto ou a confirmação daquele voto, seja de forma verbal ou até mesmo usando vestes que incentivem, né, o voto. Né? É uma manifestação silenciosa, a lei permite, né? Uma manifestação silenciosa, o eleitor pode chegar assim com um botão, com alguma identificação, mas desde que não haja aglomeração, não hajam bandeiras, as pessoas tentando incentivar o eleitor a votar nesse ou naquele candidato, mas de uma forma silenciosa, bastante recatada, o eleitor pode chegar, exercer o direito de voto e ir embora. Não há objeção nenhuma quanto a isso. Nayara? O Haroldo tem pergunta aqui, Oliveira. Oliveira, pergunta para ele qual que é a expectativa de abstenção este ano, considerando o cenário atípico das eleições. O professor Haroldo está perguntando a expectativa em número de abstenções. Eu entrevistei o doutor Lídio Modesto essa semana, ele disse que apesar da pandemia, acha que não vai ser tão grande. Eu já penso diferente, eu acho que poderemos ter um recorde histórico negativo, ou seja, um número muito grande de abstenções, não só por conta da pandemia, Ailton, mas também pelo descrédito do eleitor com a classe política no Brasil, né? Mas qual é o TRE, a visão do TRE em relação a esta possibilidade de abstenção? É verdade. É por conta da pandemia, pelo número de eleitores cancelados, a gente espera realmente uma abstenção um pouco fora da curva. Apesar que concordo com o doutor Lídio, que o que a gente está verificando, inclusive nas ruas, é que o eleitor tem a vontade de participar, né? Uma eleição municipal, ela traz mais o eleitor mais para próximo da urna, né? Todos têm um candidato próximo, um parente, um vizinho, e eles querem exercer o direito de voto. Então, a gente espera aí que, talvez, em torno de 20%, como geralmente acontece, de abstenção. Não acreditamos numa abstenção extremamente alta por conta disso que eu falei para você, que é uma eleição municipal e ela é muito mais próxima do eleitor, digamos assim. Não que a outra não seja, há consequências também. Mas esperamos uma abstenção em torno de 20%. Nayara? Olha, Oliveira, antes de reforçar aí de novo os documentos, eu queria colocar mais uma participação do telespectador, que ele diz que tem um filho de 20 anos que é tetraplégico. E pelas condições dele, por conta da pandemia, poderia ser só justificado? E outra coisa, tem muita gente perguntando da cidade. O e-título, ele puxa a localização, mas a pessoa tem que liberar essa localização no celular, não é isso? É,
Ela pergunta. A primeira pergunta entrou cortada, não te ouvi, Nayara. A segunda é sobre o e-título, né? Você explicou que o e-título já vem com a localização, com todos os dados, para facilitar o local de votação e agilizar, facilitar para o eleitor. Exato. Então, o eleitor pode baixar em todas as suas lojas virtuais, tanto para iOS como para Android. Ele, baixando o aplicativo, colocando os seus dados, automaticamente, na palma da mão, ele tem os seus dados de um local onde vota, qual é a sua sessão e também tem a foto. Então, aquele movimento, aquele rito que nós conversamos no início, que ele mostra para o mesário para se identificar, no próprio celular ele já vai mostrar que já vai ter a foto, já vai estar identificado com o seu número do título eleitoral, com o seu local de votação, facilita enormemente a vida, inclusive, do eleitor e também da Justiça Eleitoral. Qual foi a primeira pergunta, Nayara? Você pode repetir, por gentileza? Pergunta, a primeira pergunta é de um telespectador que diz que tem um filho que é tetraplégico e por conta da pandemia ele pode justificar essa ausência no e-título. E aí a questão do e-título, Oliveira, é pela localização, tem que liberar essa localização no celular. Os locais de votação todos passaram por vistoria. Essa questão dos deficientes. Todos os locais de votação, Oliveira, do Estado, eles passaram por vistoria. Então, em tese, para garantir a acessibilidade ao eleitor, né, portador de necessidades especiais, todas as sessões deveriam estar preparadas para receber todas as dificuldades de locomoção do eleitor. Então, nós queremos crer que todas as sessões estão preparadas para receber todos os eleitores. E esse eleitor deficiente é obrigado a comparecer no local de votação, não? Na lei não há nada quanto à dificuldade de locomoção, e sim quanto à idade. O eleitor obrigatório a votar é de 18 a 70 anos. Né? Contudo, ele vai ter também, utilizando a palavra de bom senso, esse eleitor terá prioridade na votação, como em qualquer outra fila. Ele chegando, ele pode ter a prioridade, permitindo-se votar primeiro, para que logo ele seja liberado para voltar para casa. Nayara? Oliveira, tem uma aqui que é a Rosângela, na verdade, ela fala o seguinte: minha mãe é analfabeta e ama votar, porém, ela sempre leva uma colinha que a filha faz, mas ela não consegue votar nem com a colinha, mas nunca deixaram a filha ajudar. Nesse caso, não pode ou pode, Oliveira? É a Carla. Eu não sou autoridade do TRE, mas já vou antecipar essa resposta. Não pode, porque a cabine, o local de votação é restrito apenas ao eleitor, não pode ter acompanhamento, né? E a pergunta da Nayara, Ailton, é de uma telespectadora, exatamente isso. Uma senhora idosa que é analfabeta e que faz a colinha para tentar votar, e mesmo com a colinha ela tem dificuldades. Então a filha pergunta: eu posso ajudar minha mãe no voto? Não pode, né, Ailton? Você já respondeu, Oliveira, não pode. Né? Ela tem que tentar votar com a sua cola. A gente tem um estudo que, inclusive, os analfabetos conseguem fazer ligação de celular, por exemplo, ligação nos antigos orelhões, né? Nos telefones públicos. Então, infelizmente, ela não pode receber auxílio na cabine de votação. Nayara? Temos aqui, Paulo. Doutor, todo ano de eleição, a Justiça Eleitoral monta uma estrutura no Centro de Eventos Pantanal para apuração, né? Esse ano, devido à pandemia, será permitido que os eleitores, as torcidas, se locomovam até o Centro de Eventos Pantanal para acompanhar ali nos telões a apuração? E a previsão para que o resultado saia continua a mesma, às 19 horas, já teremos aí, por exemplo, no caso de Cuiabá, o resultado? Paulo, essa questão ele já respondeu, inclusive, porque nós não teremos esse ano a apuração no Centro de Eventos Pantanal, vai ser aqui na Casa da Democracia, primeiro ponto. Segundo, então, se sendo aqui, não haverá aglomeração, porque a rua estará interditada, né, Ailton? E o Paulo está perguntando questão do horário. Também já perguntei, mas a previsão é aquela mesmo. Então a gente até roga aos eleitores que não venham para frente do TRE, não será permitido o acesso. Vocês já fizeram a matéria
que a via será interditada, né? Serão permitido o acesso para quem estiver diretamente envolvido na apuração. Nem os próprios servidores, Oliveira, serão permitidos aqueles que não tiverem envolvido diretamente na totalização, para evitar aglomeração, não serão permitido o acesso. Então, o eleitor pode acompanhar de casa, pela internet, pela televisão, pela imprensa, a apuração. Imagino que lá pelas... Até o doutor Lídio Modesto afirmou que lá pelas 9, 10 horas da noite, nós deveremos conhecer já os eleitos. Mais alguma pergunta? Oliveira, estúdio? Considerando que a Justiça Eleitoral já utiliza a tecnologia para justificativa do voto e muitos outros serviços, qual a possibilidade, em curto espaço de tempo, nós podermos votar pelo smartphone, pelo celular? Voto pelo celular. O Haroldo pergunta, né, ele já tem comentado isso em vários programas, sobre a possibilidade de um dia chegarmos a votar pelo celular. Hoje, a tecnologia já existe, né? Nós já conseguiríamos hoje... Afirmando especificamente pela tecnologia, já é possível desenvolver uma aplicação que pudéssemos votar pelo aparelho celular. Existem grandes empresas já interessadas, né, fazendo testes, inclusive nessas eleições. 3 municípios vão passar por esse simulado, né, para votação pela internet, pelo celular. Aqui em Mato Grosso? Não, vai ser em São Paulo e no Paraná. São 3 para fazer um, digamos assim, eleitor do futuro, uma eleição do futuro. O problema não é a tecnologia, né? O problema não é técnico, nós já temos a tecnologia. O problema é cultural, Oliveira, né? Como que nós garantiríamos a segurança do eleitor, a tranquilidade do eleitor, ele não ser coagido em casa, por exemplo, para votar neste ou naquele eleitor? É isso que a gente tem que debruçar, estudar e deliberar com muita cautela. Como que nós garantiríamos a segurança, por exemplo, do eleitor, não utilizar o voto como uma compra de voto, venda de voto, mostrando o celular que votou no candidato. E em situações piores, como que o eleitor não seja coagido a votar dentro da sua própria casa, né? Nós sabemos, infelizmente, existe, por exemplo, no Rio de Janeiro e em São Paulo, a gente acompanha cotidianamente, pessoas sendo coagidas por milícias, por traficantes. Como que a gente garantiria a segurança do eleitor? É isso que a gente tem que debruçar, culturalmente. Nara? Para a gente encerrar aqui, o telespectador fala o seguinte, que o título dele, ele traz aqui a zona, a sessão, é uma, mas quando ele abre no aplicativo, está mostrando uma outra. Ele diz que sempre votou no bairro Canjica e agora o e-título mostra que ele está no bairro Tijucal. Pode ter mudado ou é um erro? Eu acredito que possa ter mudado. O eleitor está questionando o seguinte, ele tem o título do papel e ali tem um endereço, que ele sempre votou no bairro da Lixeira. Ele abriu o e-título e mudou, está o endereço no Tijucal. Pode ter mudado então, aí. Provavelmente mudou. Então, o que vale é o que é o tecnológico, é o que ele consulta no nosso site, TRE-MT, ou no e-título. Se no e-título está colocando um outro endereço, confie no e-título, porque o e-título busca automaticamente no nosso banco de dados. Então, se houve alguma mudança, está refletindo no e-título. Ok, vamos encerrando então essa entrevista, né? Era para ser 20 minutos, foram 30, né? E tem muita gente ainda fazendo pergunta. Agradecer ao Ailton Lopes, que é o chefe de sessão de orientação, responsável por orientar o eleitor nas eleições aqui no Tribunal Regional Eleitoral. Sua mensagem, Ailton, do TRE, as orientações finais aí para o eleitor. Oliveira, nós preparamos essa eleição, era uma eleição extremamente difícil, né? Talvez a mais difícil da história da Justiça Eleitoral, pelo momento que nós estamos passando com essa pandemia, num estado com dimensões continentais, mais de 903 mil quilômetros quadrados. Mas nada adianta de todo desse empenho de preparar a eleição se o eleitor não votar com consciência, não votar tranquilo nas eleições. Lembre-se, o seu voto tem consequências por, no mínimo, nessas eleições, por 4 anos. Então vote com consciência, qualquer dúvida, estamos à disposição. Obrigado, Ailton. Voltamos com vocês no estúdio. Um bom dia, bom final de semana e bom voto, Nayara. Oliveira, agradece muito aí o chefe de sessão de orientação ao apoio que ele deu aqui pra gente, o Ailton Lopes. Muito obrigada a toda a equipe
do TRE Mato Grosso, as meninas da comunicação, a Andréia, a Mariane. Muito obrigada, viu, gente? É, Mariane não, quem que é? É a Andréia, né? São Andréia. É. Muito obrigada, meninas, pela... Toda a equipe, né, de comunicação do TRE por ter dado esse apoio aqui pra gente. Sim. Eu só quero falar, o Daniel Dino também, que faz parte da equipe, que a gente vai continuar tirando essas dúvidas no programa Tribuna da Rádio Vila Real 98.3 a partir das 9 horas da manhã. A gente também vai receber o TRE para fazer nesse estilo, Paulo e Haroldo. Né? Muitas dúvidas. A gente vai questionar também, o questionamento que vocês fizeram foi ótimo, tá? O seu questionamento, Paulo, a respeito da remuneração, em Haroldo, o seu desse avanço, né? De avanço, votação. Mas ele explicou aí o motivo, realmente. Sim. Também é válido a explicação. Deixa eu só passar aqui antes, Paulo, de você fazer seu comentário. TRE, vou passar aqui o site, gente, de novo. TRE-MT.jus.br. Você pode tirar aí na tela, ó. Você pode tirar suas dúvidas lá. Se você não tiver o e-título, você pode ver onde você vota, se mudou ou não, se seu título está cancelado por conta da biometria, qual que é a lista aí dos municípios de quem não fez a biometria. Tem tudo. É muito completo e muito fácil também de mexer. Você queria falar alguma coisa, Paulo? Não, eu ia só acrescentar que eu estava vendo aqui que tem muitas, muitas pessoas que ainda ficaram sem as suas respostas, vão ter a possibilidade de ouvi-las, inclusive, no Tribuna, na rádio. Só que, e aí o negócio é ficar atento quanto à tecnologia, né? Usar aí tanto os canais do TRE, o e-título, que é o aplicativo, e também o site, e usar o 0800 no caso de denúncia, porque já se sabe o que pode e o que não pode. Aquilo que não puder, você tem a obrigação de usar aí, dar uma denunciada, porque afinal de contas, quem vai ganhar isso é a democracia. Ah, e o pessoal está falando, Vamos para o intervalo, na volta a gente continua a repercutir aí essa entrevista e também algumas participações dos ouvintes, dos telespectadores, a gente já volta.